A saúde é o maior bem que temos na vida. Em Sobrosa Paredes existe um espaço a pensar na sua saúde. Seja saudável. Consultas de medicina natural com a doutora Zezinha Peniche. Ressonância quântica magnética. Nutrição específica. Suplementos alimentares. Hidrodetox. Todo tipo de massagens. Sauna individual. Aromaterapia. Reflexologia. Estimulação capilar. Solário. Manicure. Consultas de psicologia. Workshops, entre outros serviços. Seja saudável. Na Rua de Gentios, Loja 12, Sobrosa Paredes. Telefone 91-916-8825. A Seja Saudável já abriu no Porto, em Pedrosos. Visite-nos no Centro Comercial Ariane, na loja DE, junto à Circunvalação e à Ariosa. A nossa filial está preparada para aconselhar sobre suplementação natural e pode ainda efetuar por marcação uma ressonância quântica magnética. Venha visitar-nos, esperamos por si! A Seja Saudável já chegou a Amarante. Visite-nos no edifício Santa Luzia, no Largo de Santa Luzia, em Amarante, por cima dos Correios. Seja Saudável. Venda de produtos naturais, suplementos alimentares para cuidar da sua saúde. Seja Saudável. Com lojas em Paredes, Pedrouços e Amarante. Seja saudável. Cuide de si sempre. Sempre. Assista aos programas da INPC na sua televisão MEO. Carregue na tecla verde do seu comando e insira o número 500043. Carregue em OK e estamos consigo. Olá a todos, bem-vindos para esta conversa com o grupo musical Amigos da Crise. Eles são da Vila de Sobrosa Paredes e trazem música da boa para ouvirmos e para nos divertirmos. Vamos começar com um tema que se chama Eu Quero Subir ao Monte e depois vamos conversar com três dos responsáveis deste grupo. Yeah.
Acabamos de ouvir o tema Eu Quero Subir ao Monte, do grupo musical Amigos da Crise. E agora vamos conversar com quem? Vamos conversar com o José Leal, com o José Torres e com o António Pacheco, correto? Sim, sim. Olá, meus senhores. Sejam muito bem-vindos aqui à NPC, é um gosto recebê-los. Não fossem vocês vizinhos da casa, não é? Obrigado, sim, um bocadinho. Digamos que sim. Portanto, vocês são todos de Sobrosa? Nós somos todos de Sobrosa. Eu não. Mas aqui, não. Aqui os atores agora foi para aqui, para a freguesia vizinha. Vizinho, olá. E está aqui, olá. Qual é a freguesia que está Cristelo. Autores? Cristelo, é perto. É perto. Perto e bom caminho, não é? É, exatamente. Mas o José Torres morava aqui perto, sim, da, sim, casa, sim, da torre, não era? Sim, sim. Relativamente. Sim, sim. Vim exatamente. Não sou natural de Sobrosa, sou natural de Cristelo, mas vivi cá há 16, 17 anos. Pois, nasceu em Cristelo, veio para Sobrosa e volta a Cristelo. Exatamente. Sim, senhor. Ora, muito bem, vamos começar pelo princípio. Senhor José Leal, quando é que surge a ideia de criar um grupo chamado Amigos da Crise? Olha, isto foi assim. Nós tivemos uma brincadeira. Suponhamos que o nosso grupo foi quase um grupo de garagem, como se costuma dizer. Certo. É assim que começam quase todos, não é? E começámos então a tocar cavaquinho. Quem é que começou? O ensaiador é o Magenro. Uhum. Que é o senhor António Pacheco, não é? E então, começámos aí a ter umas luzetas e tal, e começámos a tocar. O Zé Manel começou a fazer os cavaquinhos. O Zé Manel, na garagem, eu e ele começámos a fazer cavaquinhos. Os cavaquinhos do grupo foram feitos pelo, sim, Zé Manel? Sim, sim, sim. Alguns. Não todos, mas alguns foram. Muito bem. E depois que o sol estava a tocar cavaquinho, eles começaram na brincadeira para a padaria. Quando é que vamos vir aqui tocar uma peçada? Então arranjámos o grupo, fomos lá fazer uma brincadeira. Quem é que disse? Na padaria? Na padaria. Qual padaria? Está aqui? Sim, sim, aqui. Do senhor... Miguel. Do senhor Miguel? Sim, sim. E então foi ali que se estreou o Amigos, sim, da Crise? Sim, chegámos cá fora e disse, qual é o nome que se vai dar ao grupo? Eu disse, assim, como estamos em tempo de crise e ninguém quer pagar nada, somos Amigos da Crise, se não houvesse crise ninguém queria ouvir. Se calhar vocês foram tocar à padaria, não vos ofereceram uma cerveja, não é? Não ofereceram. Aí ofereceram. Havia pão de leite. Ah, sim. Ah, isso foi bom. Foi quê? Num domingo? Não. Ainda se recordam? Foi um dia à semana. Foi uma sexta-feira. Salvo erro, quinta ou sexta-feira. Foi uma sexta-feira. E foi na altura da Páscoa. E foram tocar à noite? Foi à noite? Tocar à noite. Ok, não chamaram a GNR? Depois a senhora não. Depois a senhora pôs lá um pão de ló e de beber. E onde agradecemos ainda hoje muito, que não esquece essas situações. Que depois tivemos lá até uma fotografia com o grupo bastante tempo, depois nós formarmos o grupo. Lá na padaria? Sim, lá na padaria. Então começámos assim, até que há a ideia de facto formarmos o grupo. E formámos o grupo com amigos que não eram de cá, uhum, e pronto, que já estavam um bocadinho também envolvidos na música. E assim começámos, e pronto. E então vamos lá ver, os fundadores do grupo são vocês e o Zé Manel, basicamente, não é? Sim, também. Sim. Quando eu digo vocês, o Sr. José, o Sr. António, o José Torres, sim, ainda não, na altura não estava, não estava, mas foi logo depois integrado, porque fazia parte do grupo folclórico, e como só os cavaquinhos, ficava assim uma coisa mais... Mais despida. Mais despida, exatamente. E aqui o António, como passou para o acordeão, depois o seu Leal conhecia. Naquele dia teve que ser com o acordeão para se cantar alguma coisa. Não é? Mas já tocava acordeão, Sr. António? Sim, já tocava acordeão. E depois lembraram-se do Torres, foi? Sim, sim. Sim. Já nos conhecíamos. Pois, porque ele já tocava no acordeão há muito tempo, não é? Sim, sim. No rancho? Exatamente, sim. Ah, algum de vocês fazia parte do rancho também, eu ainda, não? Eu ainda faço parte do rancho. Faz parte do rancho. Como é que se chama o rancho? O rancho de Sobrosa é rancho folclórico. Danças e cantares de Sobrosa. Rancho folclórico, danças e cantares de Sobrosa. Temos que o trazer cá. Sim. Não digo os pares todos, porque senão enchem aqui a sala, mas dois ou três pares, ou quatro, para fazerem aqui uma dança e para conversarmos com os responsáveis do rancho também, eu acho que era giro. Penso que eu não faço parte da direção, uhum, já fiz, não faço,
mas se calhar até faz. Mas é boa gente que faz parte, não é? É boa gente, é muito boa. Então gente. Pronto. É tudo, o senhor, tudo, o senhor José, é boa gente. É boa gente, por isso é que eu vim cá parar. E há uma coisa que é assim, quando o grupo a começar é assim, quando fez a brincadeira não era para começar com grupo nenhum. Só que o pessoal gostou, a comissão de festas começou-nos a convidar lá para os jantares, depois para leilões e pronto, e começou assim a brincadeira. Portanto, o grupo nasceu há 11 anos. Há 11 anos. 11 anos, ainda não havia a crise do Covid, não é? Foi há dois. Mas foi no tempo da crise que... Naquela crise que o pessoal emigrou e tudo foi, isso, não é? Por isso é que vocês se lembraram, os amigos da crise. Foi precisamente por isso. Até temos uma música que fala que sobre... É o primeiro, a música de saber. Sobre a crise. A nossa música, quem ouvir o primeiro CD, é sobre a crise. Ora, falando de CDs, vocês formaram o grupo há 11 anos, não é? E pensaram em gravar logo um CD. Gravamos ou um não CD. Foi logo? Não foi logo, foi passado para aí dois anos, gravamos um CD. E passado os 4, 5 anos, tornámos a gravar outro CD. Portanto, tem dois CDs gravados. Temos, um deles tem 14 canções, não é? Sim. Tem 14 canções. E outro CD tem quantas? Tem 10? Tem 13. 13. Ora, portanto, 13, 13, 26, 27. Já tem 27 sim. Músicas que já dá para fazer uma hora e meia de espetáculo e sim, a passar, sim. Não é? Mais. Depois daquela primeira apresentação que vocês fizeram no Pão Quente dos Gentios, portanto, e fizeram apresentações também na Comissão de Festas? Eles que fomos convidados, fizeram jantar logo a seguir, até foi no tempo o Salvo Arcan, era o juiz, era o polícia, não era o Miguel. Parece-me que era. Foi aqueles que convidaram-nos logo. É um senhor que é da GNR, que é cá de Sobrosa, chamado Sr. Miguel, não é? Sim, exatamente. Ele convidou-nos logo para ir lá ao jantar, depois a seguida foi para os leilões e então aí formámos o grupo. Teve que ser. Ora, muito bem. E depois de gravarem o CD, antes de gravarem o CD, já faziam espetáculos fora de Sobrosa ou era só apresentações aqui em Sobrosa? Não, já fazíamos alguma coisa fora. Tínhamos seis CDs. Fazer um monte de corda. E nós fizemos em vários locais, fomos... noitadas e a vários sítios já fizemos ilões e São Tuís, Paz, Porto, Campanhar e fomos várias vezes. Portanto, começaram a ser requisitados para fora, não só Vila Nova de Gaia e para aí fora. E mais terras que agora não vem a ideia, mas tiramos bastante. Mas se calhar o Zé Torres e o Sr. António lembram-se de outras terras também, onde estiveram? Sim, Amarante também. Amarante. Que o pessoal gosta de música popular, não é? Sim, sim. Também já estamos na Galiza, não é? Eu também já fomos na Espanha. Sim. Já são internacionais. Exatamente, já são internacionais. Fomos duas vezes. Sim, e depois de gravarem o CD, começaram a abrir-se mais portas ou... Não, basicamente foi a mesma nós coisa? Nós estamos agora mais parados, foi desde que veio o Covid, porque não, claro. não temos tido atuações. Para a atuação que fizemos foi agora em setembro do ano passado, fora. E acho que não fizeram mais nenhum este ano. E agora que as coisas estão a começar a abrir um bocadinho, já tem algum contacto ou ainda não? Já estão a aparecer algumas saídas, vamos lá ver se vai dar para seguir, se isto vai parar. Já falam outra vez de minhas máscaras tornar a vir, não sei pois, como vai ser. Para cantar com máscaras não dá muito jeito. Não dá jeito nenhum. Quando começaram o grupo, quantos elementos eram? Olha, não posso precisar ao certo quantos eram, mas era muito mais do que... porque era um... Começámos com gente de fora. Ok. Porque nós daqui éramos 4 ou 5, e então começámos com pessoas de fora da freguesia, e estiveram aqui algum tempo, deitar-nos a mão, e depois foram a vida deles, e nós ficámos também. Nós queríamos, de facto, que o grupo continuasse, e pronto, e continuou. Neste momento temos 10 pessoas. E estamos bem assim. E estão bem assim. Ora bem, e porque falamos nessas 10 pessoas, se vocês não se importarem, eu ia pedir-vos que se posicionassem no palco novamente para poderem tocar uma segunda canção, que se chama Chupa Misto. E que por acaso é o Sr. António Pacheco que canta, não é? Exatamente. Ajudado pelos outros elementos. E a letra minha, tudo foi feito por mim. Ah, é? Mas não me diga que ia um dia na estrada e viu um caminhão de chupas a virar. Não foi isso. Foi muitas noites perdidas. Tomou várias letras feitas. Mas para muito chupas. Já vamos falar sobre isso, pode ser. Vamos então posicionar o pessoal todo no palco e vamos conversar já de seguida, sim, pode senhor. Ser? Então vamos a isso. Ora, muito bem, já estão todos posicionados para tocarem já de seguida, mas antes vamos saber quem são os elementos do grupo. Ora,
tenho aqui uma pequenina, como é que te chamas? Sou a Mara. A Mara, tu quantos anos tens, Mara? 12. 12 anos, e tu fazes parte do grupo há quanto tempo? Há pouco tempo. E tocas cavaquinho? Sim. És capaz de tocar aí qualquer coisinha para nós ouvirmos? Acho que não. Agora não? Agora não. Não está a apetecer? Só mais dia bocadinho, não é? É, talvez. Tá bem. Obrigado, Mara. De nada. Ora, e temos aqui o senhor... José Ferreira. O senhor José Ferreira, que é de Sobrosa também. São, sim. Aliás, são todos de Sobrosa? São. Menos uma... Quem é que não é de Sobrosa? Dois, pelo menos. Já vamos falar consigo. É o homem do tambor, não é? O senhor... Faz parte do grupo há quanto tempo? 5 anos. 5 anos. E gosta disto? Gosto. Por isso é que toca aí no cavaquinho sempre como deve ser, não é? É. Sim, senhor. Muito obrigado. Os colegas são todos gente boa ou não? São. É que se quiser fazer queixa, aproveite já. Não vale a pena. Não vale a pena? Não, que eu sou amigo deles todos. Muito obrigado. Ora, tem aqui um senhor que eu não conheço, que é o senhor... Como é que se chama? José Manuel. Ah, pois... Caramba, conheço já há uns anos. Tudo bem, Sr. Manel? Está tudo. Então também lhe dá para tocar aí na coisa? Dá para tocar a coisa, claro. E há quanto tempo é que já toca na coisa no grupo dos Amigos da Crise? Desde que começou os Amigos da Crise. Há quanto tempo é que existe? 11 anos, mais ou menos. E desde o início que está no grupo? Desde o início está no grupo. E gosta de estar no grupo? Gosto de estar no grupo, claro. Muito bem, também não quero fazer queixa de ninguém? Não, é tudo gente boa. Obrigado, Zé Manel. E este senhor, como é que se chama? Fernando Pereira. O senhor Fernando Pereira, que não é aquele Fernando Pereira que toca... Quer dizer, você também toca o cavaquinho, não é? Sim. Porque é o Fernando Pereira que toca cavaquinho, não é? Não, é de Empresa de Espetáculos. Eu também não é o da Empresa de Espetáculos. Mas há um artista, que é o Fernando Pereira, acho eu, que também toca cavaquinho, que é muito famoso, não é? Acho que sim. Mas você não toca como ele? Acho que não. É parecido. É parecido. Também é de Sobrosa. Sim. E há quanto tempo é que está no grupo? Desde há 11 anos também. Também desde que surgiu? Desde que começou. Desde que começou, muito bem. Muito obrigado, Sr. Fernando, e felicidades. Com vocês eu não falo porque estamos ali os três, não é? Agora vou saber quem é este senhor. Sou António Augusto. Sr. António Augusto, muito gosto, Sr. António. E quando é que começou a tocar no tambor? Eu desde que vim aqui para os Amigos da Crise. Mas antes já pegava na moca para tocar também? Mais ou menos. Mais ou menos. Nunca está ia há 11 poder anos. Deixar. Nunca? Nunca ia poder deixar. A já está há 11 anos no grupo. Não, senhora, estou há tanto tempo que ali que mostra já lá para 5, 6 anos. 5 aninhos. O que é que o levou a entrar no grupo Amigos da Crise? Porque eu gosto deste. Gosta de gosto música? Da música popular. Porque... E diverte-se também? Também não quer fazer queixa de ninguém? Não. São todos amigos. Muito obrigado. Olha, deixa-me passar por aqui, já agora, para falar com esta senhora. Por acaso é familiar próxima aqui do senhor António? É António, não é? António Augusto, não. António Augusto, não é? Não, sou familiar dali do José Leal. O senhor José Leal, que é o homem que canta e que manda na tropa. Sim. Qual é o grau de parentesco? É o meu marido. Ah, é seu marido. Muito bem. E que tal é aturar ali o senhor Leal? Ai, é fácil. Atura-se bem? É, atura-se bem. Oh, Zé, não me chateias, vai dar uma volta. É isso que lhe diz de vez em quando? Mais ou menos. E aquela menina não é sua familiar? É a minha neta. É a sua neta, portanto, digamos que é um grupo familiar também. Sim, sim. Quantos familiares é que estão? Está o senhor José, está a senhora, está a menina. E tem mais algum familiar próximo? O major. Ai, aqui o senhor da concertina. É concertina ou acordeão? Deixa-me ver. Concertina, é seu genro? É, sim, senhor. E que tal? Como genro é daqueles genros bons ou não? Ah, é bom, rapaz. Pronto. Até ele fez uma música e tudo. Ah, fez. Da sogra e tudo. Qual foi a música? É a música da sogra. Coitado. Como é que é a letra? Coitado quem tem sogra. Olha que eu despedi-o. Às vezes ele merecia, mas pronto. Ele é o pai daquela menina? Não, não é. É, ah, então é o padrinho tem... dela. Ah, é o padrinho. É o segundo pai, não é? É. Dizem que o padrinho é o segundo pai. É, sim. Muito bem, gosta de andar no grupo? Gosto. Está desde o princípio? Sim. Pronto, pois, sendo a esposa de um dos responsáveis tinha que ser. Podia não ser. Sim. E começou logo a tocar pandireta? Foi pandireta mesmo. Muito bem, e é feliz aqui? Sou. Muito bem, muito obrigado. E então, agora nós vamos ouvir uma canção que é, não é Coça Coça? Qual é a canção, a segunda canção, como é que se chama? Chupa-me. Exatamente, é a de Chupa. Portanto, quem é que gosta de chupas aqui? Vamos à música. Vamos à música. Chupa-me isto, os Amigos da Crise.
Ora, acabamos de ouvir o tema Chupa Misto, depois de falar com cada um dos elementos do grupo, só não falei com estes três senhores porque já estávamos à conversa antes e vamos continuar agora com um pouco mais de conversa. Vocês têm feito algum trabalho de promoção a nível de rádios, de televisão, apresentação do grupo, como é que tem acontecido? É assim, nós a única publicidade, vai lá, que fizeram sobre o nosso grupo, sim, é que nós fomos várias vezes cantar as janeiras à Rádio Arouca. Ah, ao senhor Adelino Pinho? O Manuel António. Ah, muito bem. E fomos à Amarante também. À Rádio da Amarante? Sim, e fomos à Rádio Paz Ferreira também. E fomos à Rádio Vizela também. Boa. Portanto, e então aí depois começaram a conhecer o nosso grupo e passavam as nossas músicas. Claro que sim. Tem que haver uma interação mais próxima, um corpo a corpo, que é muito mais importante, e olhar nos olhos das pessoas também é muito mais importante. E agora ainda hoje passam as nossas. Claro, e só tem que passar, e a partir de hoje também vai começar a passar aqui na INPC, porque antes eu não tinha nenhum registro em vídeo, e como vocês sabem, isto é transmitido através da televisão, e é importante haver algo visual para as pessoas poderem não só ouvir a música, mas verem também quem está ali por trás dos instrumentos. E já, nosso obrigado. Nada, é um gosto. Portanto, o senhor José Leal contactou-me e fez muito bem para vir cá apresentar o grupo, e é com muito gosto que eu os recebo cá hoje. E confesso, eu não conhecia o vosso trabalho, já tinha ouvido falar nos Amigos da Crise, mas é a tal coisa, corpo a corpo é outra coisa, não é? Sim. Quando a gente diz assim, olha, tenho aqui um trabalho, quero mostrá-lo, é isto que temos para poder apresentar. Portanto, aquilo que acabamos de ver agora há bocadinho, já é a segunda canção que ouvimos, é aquilo que podemos ver num palco, não é? É dentro disto. Temos algumas músicas que não está no nosso, que não está nos CDs, que pensamos, se calhar, vir a gravar. São músicas novas. Músicas ditas novas, e vai-se ver. As músicas são originais, são músicas de outros grupos, de outros autores, como é que é? O segundo CD é tudo original, tudo nós. Ah, é? O CD de 14 canções? Não, o de 13. Ah, o 13. O segundo. O segundo CD. O que tem na página. Quem é que escreve? São Paulo Bueno. Umas foi o António, o Major, outras fui eu. Onde é que vocês vão buscar a imaginação para escrever? É como o António disse, umas noitesitas perdidas, porque durante o dia tem que se trabalhar. E às vezes não surgem assim umas ideias durante o dia, que vocês até gravam no telefone, exatamente, ou até escrevem no papel? Sim. Exatamente, e às vezes um colega vezes diz uma piada, e não está já a piada aquilo, vai fazer uma música. E da piada sai uma canção. Aconteceu-lhe em alguma? Em muitas. Ah, sim, por exemplo, dê-me lá um exemplo. O quadro de Chupa Misto, aquela do... Dado cuidado ao Zé, não é? O Chupa Misto tem a ver com aquelas brincadeiras malandrecas que o pessoal faz uns com os outros. Isso é olho a canção. E uma vez, aquela do Quero Ir ao Pico, e uma vez estava a escrever... Quero Ir ao Pico? Não sei. Estava a escrever uma música e de repente, no meio da música, veio uma outra. Então parou aquela e era 5 da manhã quando foi para a cama, não é? E estava-me aquilo assim, tudo de ideia, E a que horas é que se levantou? Estava no trabalho às 8 horas, não? Pois, cheio de sono, não é? Mais ou menos. O Zé Torres, e o Zé não escreve? Eu não escrevo, eu simplesmente dou asas aqui às invenções do António e brinco um bocadinho com o acordeão, e às vezes ele zanga-se comigo nos ensaios porque a gente está a pensar e eu vou brincar e preencher a parte da música. Claro. Portanto, todos vocês têm um emprego, um trabalho, que vai sustentando o dia-a-dia, e isto, digamos que é um passatempo, um hobby, não é? Exatamente. Muito bem. Rouba muito tempo o grupo ou nem por isso? Quando eu digo rouba, não é rouba, é gasta. Isto, os inícios são sempre complicados. Claro. Porque, hoje, graças a Deus, não precisamos, mas no início o grupo foi formado, havia despesas e tudo... E para ver se alguém tinha que se pôr à frente. Ora, aí está, porque falamos em despesas, por exemplo, o José Leal é o presidente do grupo, não é? Sim. Depois temos o José Torres, que é o vogal. Qual é a função do vogal? Neste momento, sou mais responsável pela parte do comunicar entre grupos, os elementos do grupo. Okay. Nem sempre é fácil, não é? Certo, que é a disponibilidade da gente, para os ensaios,
o vestuário também. É relações públicas. Sim, exatamente. Digamos, não é? É um bocadinho isso. E, que já não dá pouco fazer. Sim, não é? E depois temos o António Pacheco, que é o tesoureiro. É o homem da massa. É. Mas como dizia o Sr. José, inicialmente não havia dinheiro, não é? Não havia portanto, dinheiro. Vocês tiveram que investir do vosso bolso. Claro, isso. As fardas e tudo temos que ser, não. Portanto, tem instrumentos próprios, sim, tem, sim, farda, sim. Tem uma farda própria também, que é o caso, não é? Portanto, a camisa é igual a toda a gente, sim. E tem bordado o grupo Amigos da Crise, não é? E depois, a nível da aparelhagem, vocês têm aparelhagem própria ou alugam a alguma empresa? É isso, as aparelhagens já chegamos a alugar, ou temos às vezes a sorte de ir a um, bem, por exemplo... Atuar há festas que já têm também. Atuar o Alexandre Faria, mas... E cede o som, alto, não é? Se calhar é cede o som. Claro que sim, claro que sim. E pronto, e às vezes acontece isso. Mas, por acaso, estamos a pensar em comprar. Uhum. É mais um trabalho para vocês, porque quem tem a aparelhagem é mais um trabalho. A pensar em comprar a aparelhagem, já pedimos... apoio. Uhum. À Câmara Municipal. Portanto, vamos tentar que alguém ligado à Câmara Municipal possa ouvir esta conversa entre o grupo Os Amigos da Crise e possam, de facto, apoiar, porque estas associações necessitam mesmo de bastante ajuda, não é? Necessitam e é isto. Isto é pena, no ponto que estamos agora, isto parar. Claro que sim. É pena isto, claro, pronto, é um grupo que tem não vai parar. Na terra. Não onde, vai parar. Quando nos chamam, não dizemos que não a ninguém. Exato. Quer seja a Comissão de Festas, quer seja a Junta de Freguesia, estamos sempre disponíveis, mas temos de ter um apoio, de facto temos. Mas, olha, para agora é como eu disse, e no início o apoio éramos nós. Então, e a Junta de Freguesia? Deixe-me lá perguntar, como é que é com o Sr. Américo Castro? A Junta de Freguesia dá um subsídiozinho. É? Todos os anos. Pronto. Tá? Senhor José, para contratar o grupo, como é que podem fazer? Para contactos. Para contratar o grupo, tenho os nossos três contactos, nós temos cartões e tenho também o... Há Facebook do grupo? Há Facebook do grupo. Há Facebook? Qual é o Facebook? Grupo Amigos da Crise? É. É? Grupo Amigos da Crise. Há algum número de telefone que vocês gostariam de divulgar publicamente para poderem ligar com algum de vocês? Só estava uma mais fácil. Pode ser. Qual é o seu número? O meu é 93... 93... 479... 409... 479... 7479... Não, não é isso, não é isso. 93 479... 479... Ai, desculpa. 479... 44. Ai, eu disse tudo mal, ainda eu vou dizer tudo mal. Diga-me lá outra vez. 93479 7044. Ah, como é que eu fiz isto aqui? Não estou a perceber. Ora, deixa-me lá ver. 93479 7044. Exatamente. Está correto? Está correto. Senhor José Leal. É a caneta que escreve mal, sabe? E depois tenho aqui escreve mal e depois escreve tudo. Até calhou o inverso. Tenho aqui o e-mail é amigosdacrise@gmail.com. amigosdacrise@gmail.com. Obrigado. amigosdacrise@gmail.com. E o Facebook? Amigos da Crise. Isso. Ou é grupo Amigos da Crise? Amigos da Crise. Eu vou ver aqui. É melhor, não é? É mais fácil. É melhor eu espreitar aqui porque assim é mais certo. Ora bem, ele não reconhece bem a minha cara agora, porque deu um trambolhão e ficou meio avariado. É como o dono. Ora, portanto, amigos da crise. Vamos lá ver se me aparece aqui. Amigos da crise, será aqui? É este grupo? Sim. Ok. Portanto, aparece amigos da crise, todos vestidinhos de azul... Temos esta farda também. Exatamente. Amigos da Crise. Sim. Ora, e temos que pôr gosto na página, porque tem poucos gostos ainda. A página já existe há muito tempo ou ainda não? Não existe. Ainda não. Não tem sido muito bem divulgada. Tenho que ir a divulgar aqui mais vezes, que é para ver se o pessoal começa a meter gosto na página. Sim. Não é? Nós havíamos de mudar, era esta foto, é pôr a que está com esta camisa. Mas... Exatamente, é fácil. É só tirar uma fotografia e meter lá, não é? Não, até temos fotografias. Ai, tem. Então é só colocar.
ali o... A culpa é do Covid. O José, o José Torres, ele sabe mexer nestas coisas, portanto, há uma ajudinha a isto. Depois, temos aqui o número 934-797044, que é o seu. Pronto, está visto. Querem o grupo Amigos da Crise, é só aceder ao Facebook, tem ali o contacto, tem tudo direitinho. E daqui para a frente, o que é que vocês querem fazer mais a nível de grupo? Nós estávamos a pensar, de facto, o que já tínhamos falado, em pôr um videoclipe. Videoclipe, ou agora temos que ver qual será as duas. Deixa-me só perguntar-lhe, a nível de imagem, vocês já fizeram alguma apresentação como esta que fizeram aqui? Não. É a primeira? Então já ficam com 3 vídeos para divulgação nas redes sociais. E eu vou colocar a passar no canal e também nas páginas do Facebook, no YouTube, em todo lado, se me permitirem. Sim, sim. Pronto, então daqui também já vai uma ajudinha para a divulgação. Porque acima de tudo é importante é mostrar a imagem, mostrar aquilo que se faz, não é? E pode parecer que não, mas estas pequenas apresentações que fazem, como aqui, são importantes, porque as pessoas, isto acaba por correr o mundo, não é? E as pessoas acabam por ver e gostam e contratam. Claro. E eu vou colocar o vosso número de telefone. Tá, obrigado. Que é para ser mais fácil, não é? Obrigado. Muito bem. Agora temos é que de facto falar, não sei se dá para agora falar sobre isso. Vamos falar no fim do programa. Pronto. Porque agora em dia. Agora para toda a gente ouvir, não podemos falar de negócios, não é? Porque negócios são falados fora das câmaras. Exatamente. Não é, seu José? Exatamente. E também tem um bom ser surpresa, não é? Exatamente, e convém ser surpresa também. Com certeza que sim. Ninguém sabe tanto como nós. Ora, exatamente. Sr. José, nós vamos de seguida ficar com um último tema que se chama Linda Vila de Sobrosa. Quem é que escreveu? Fui eu. Foi Sr. José? Foi. O que é que fala, de que é que fala esta canção? Olha, é um apaixonado por Sobrosa? Eu, para mim, fala sobre o orgulho que tenho para a minha terra. O que é que mais gosta em Sobrosa? Olha, é assim, eu nasci aqui, sempre aqui estive, e estive sempre cá, e então, olha, pronto, lembrei-me de fazer uma música sobre a terra, e pronto, e foi chamar, de facto, em atenção às festas que a gente faz, onde é um orgulho tão bom, porque já foi festeiro mais de uma vez, e depois fala também no edifício que é a cadeia antiga, que foi a minha escola. Era escola lá? Foi a minha escola sempre. Ah, sim. É verdade. E pronto, e lembrei-me de fazer este tema. E fez muito bem. Por isso mesmo, nós daí a pouco vamos ficar então com este tema musical. Antes de nos irmos embora, diga, Sr. António. Até essa música, há um certo que era tocada no outro tom, no outro tipo de música, não era? É. Depois é que se alterou para o CD novo, é que depois mudou-se a música e adaptou-se lá. Fizeram uma adaptação. Muito bem. Meus senhores, eu vou pedir ao senhor José Leal para nos deixar ficar uma última mensagem, olhando para a sua câmara, que pode ser esta ou aquela, é igual. Tanto uma como outra apanham a sua pessoa. Que diga aquilo que quiser e depois vou pedir aos colegas que deixem ficar também uma mensagem. Aquilo que não foi dito, esteja à vontade para dizer. Pouco mais resta para dizer, apenas que pronto, que estamos disponíveis para nos queiram contatar, qualquer festa que nos queiram ouvir, e pronto, e mandar um abraço para toda a população da freguesia e quem nos conhece, e pronto, isso, acho que está dentro disso. Está tudo dito, não é? Não tenho muito mais a dizer. Está tudo dito, sim senhor. Muito obrigado, Sr. José Leal, e agora o Sr. José Torres, o que é que quer dizer lá para casa? Eu aproveito também para agradecer a disponibilidade de estarmos aqui hoje a demonstrar o nosso trabalho. Infelizmente estes 2 anos foi complicado por causa do Covid, então mais uma das razões para que o que ficou para trás esquecido e voltarmos à atividade da prática das festas, das romarias, e estamos dispostos a animar as vossas festas. É só entrar em contacto aqui com o seu Leal, estamos sempre disponíveis. Um dos objetivos que o Sr. Leal também esqueceu-se de mencionar cá, que era criar o próprio grupo musical Amigos da Crise, ter a capacidade de ter aparelhagem e os instrumentos todos de serem do grupo. Era um dos objetivos do Sr. Leal e que estamos a trabalhar para isso, a trabalhar para adquirir os equipamentos todos para que cada um não fosse responsável de trazer o seu próprio e termos
os instrumentos disponíveis e depois, quiçá, evoluir para a escola de música também, que também já foi uma das ideias que ficou aqui um bocadinho em stand-by, que era criar a escola de música para interagir um bocadinho, porque infelizmente a daqui de Sobrosa encerrou. Claro. E então era para abrir portas. Havia para a escola de música aqui? Sim, havia. Ah, era para abrir portas. A voltar? Exatamente, para toda a gente poder interagir. Quem sabe se os amigos da crise conseguem trazê-la novamente, não é? Sim. Muito bem, José Torres, obrigado. E agora o António Pacheco, o que é que tem para dizer? Foi tudo dito, é? Só queria agradecer por nos ter recebido. Foi um gosto. E espero que o pessoal lá em casa tenha gostado, não é? Com certeza que sim, porque se não gostarem, a gente puxa-lhe as orelhas, não é? Vocês estão convidados a voltar. Desta vez apresentaram 3 canções e podem ir preparando outras 3 para uma próxima conversa, porque eu acredito que há mais coisas para conversar daí uns tempos. Portanto, meus senhores, muito obrigado. Agora vou pedir-vos que se juntem todos novamente no palco para poderem cantar Linda Vila de Sobrosa, não é? Vamos a isso? Olá. Meus senhores e minhas senhoras, muito obrigado pela vossa presença desse lado. Vamos ficar com os amigos da crise. O tema Linda Vila de Sobrosa. Assista aos programas da INPC na sua televisão MEO. Carregue na tecla verde do seu comando e insira o número 500043. Carregue em OK e estamos consigo.
A Seja Saudável já abriu no Porto, em Pedrouços. Visite-nos no Centro Comercial Ariane, na loja DE, junto à Circunvalação e à Ariosa. A nossa filial está preparada para aconselhar sobre suplementação natural e pode ainda efetuar por marcação uma ressonância quântica magnética. Venha visitar-nos, esperamos por si. Síndica Cabeleireira, na Rua de Gentios, número 168, em Sobrosa. Usamos os melhores produtos no seu cabelo. Todos os dias damos o nosso melhor para que se sinta linda e maravilhosa. Mime-se. Agende hoje a sua visita através do número 964240930. Caros clientes e amigos, queremos continuar a servir-vos cada vez mais e melhor. Queremos receber-vos no nosso novo espaço, que se torna ainda mais agradável, que está pronto a acolher-vos e a servir-vos da melhor forma. Temos sempre o princípio de criar, inovar e crescer. Não queremos que a nossa criatividade fique limitada, queremos evoluir cada vez mais. Temos um compromisso para todos os clientes e amigos, que é servi-los de igual forma e continuar, acima de tudo, a tornar-nos mais felizes naquilo que nós fazemos. Não gostamos de trabalhar por obrigação, mas sim sentimos-nos realizados ao trabalhar numa coisa que nós gostamos de fazer. É assim que vamos continuar. Sabemos que não podemos agradar a toda a gente, mas ao maior número possível. J. Gomes da Costa, fábrica de móveis por catálogo e por medida. Quartos, salas, casas de banho e todo o tipo de móveis a seu gosto. J. Gomes da Costa, fábrica de móveis com glamour, bom gosto e qualidade elevada. Em Sobrosa, na Travessa Padre Manuel Pinto Abreu, número 87. Consulte-nos pelo telefone 919-933-297 e dê uma nova vida à sua casa. Frutaria à Maria. Compareça, faça as suas compras e abasteça a sua despensa com frutas, legumes, verduras e muitos outros produtos que temos ao seu dispor. Frescura e qualidade sempre. Frutaria à Maria, na Vila de Sobrosa, junto à igreja. Com o telefone 918-369-867. Ai, que carambas, dá-me esta perna, anda aqui a mancar, valha-me Deus, hein? Oh tia, já nem parece deste tempo. Então o Miranda, o bengaleiro, tem a solução para si, não precisa de andar a mancar. Ai sim, hein? E ele tem bengalas bonitas? Claro que sim, tia, é só contactá-lo. Então bota aí o número que é para amor de lhe telefonar. Miranda, o bengaleiro, na Rua Soeiro Pereira Gomes, em Gestaçô, Baião. Faça uma visita à oficina do Miranda, o bengaleiro, com telefone 254-88-60-61 ou telemóvel 91-74-13-752. Miranda, o bengaleiro. Bengalas personalizadas para todos os gostos e feitios. Miranda, o bengaleiro. O homem que liga para a rádio e se ouve no mundo inteiro. E faz bengalas bem bonitas. Isabel Vieira. Com terapias de alma, agora na Maia. Isabel Vieira ajuda a descobrir, a entender e a equilibrar em consciência as suas vivências. Com tarô, leitura de aura, mensagens do mundo espiritual, hipnose, regressão e constelações familiares. Marque já a sua consulta através do número 910-278-290. No Facebook, Isabel Vieira. Isabel Vieira ajuda-o a compreender que tudo começa dentro de cada um de nós. A Seja Saudável já chegou a Amarante. Visite-nos no edifício Santa Luzia, no Largo de Santa Luzia, em Amarante, por cima dos Correios. Seja Saudável. Venda de produtos naturais, suplementos alimentares,
para cuidar da sua saúde. Seja saudável, com lojas em Paredes, Pedrouços e Amarante. A saúde é o maior bem que temos na vida. Em Sobrosa Paredes existe um espaço a pensar na sua saúde. Seja saudável. Consultas de medicina natural com a doutora Zezinha Peniche. Ressonância quântica magnética. Nutrição específica. Suplementos alimentares. Hidrodetox. Todo tipo de massagens. Sauna individual. Aromaterapia. Reflexologia. Estimulação capilar. Solário. Manicure. Consultas de psicologia. Workshops, entre outros serviços. Seja saudável. Na Rua de Gentios, Loja 12, Sobrosa Paredes. Telefone 91 916 8825.